sou rica! Eu sou rica! Olá, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do DG do News. Hoje é dia 16 de julho de 2018, são 23 horas e 36 minutos. Olá, olá a todos vocês aí. Vocês que estão aí assistindo a edição gravada, sejam muito bem-vindos. Quer dizer, eu que tenho que pedir licença, né, pra entrar na casa de vocês, né? Mas enfim. E obrigado aí, pessoal, que tá aí no chat. Core 666-360, André Ferraz, Josenberg. E toda a rapaziada que estiver pintando por aí. Pinte gostoso aqui nessa live deliciante. Cadê as palmas? Bom, turma, é o seguinte, o jogo de hoje é um jogo que já jogamos aqui. Epa, peguei o link errado. O jogo que a gente vai jogar hoje é o Alpha Mission 2, né? Deixa eu até ligar o áudio dele aqui. Cadê? Acho que tá bom assim o volume. E só deixa eu compartilhar aqui a live. Jogo de Neo Geo. Joguinho de Neo Geo. Deixa eu ver se tem aqui. Deve ter informações do VGDB, nem procurei. Ah, depois eu vejo isso aí. Vamos lá jogar então um pouquinho. E aí, como é que foi o fim de semana de vocês, amigos? Espero que tenha sido excelente. O meu foi legal, foi bacaninha. O meu foi chuchu beleza. Deixa eu me afastar um pouco aqui. Ai, mais um pouco. Ai, que delícia. Dá uma charré aqui, ó. Aí zoou meu cenário agora. Pronto. Acho que agora tá bom. Vamos dar uma configurada aqui nos comandos. Que porra é essa? Moeda. Baixo, esquerda, direita. 1, 2, 3, 4. Fala, Juliano Passetti. Amanhã começou agora. Tadeu Teixeira, sejam bem-vindos, meus caros. Ué, por que que não tá indo? Caceta. Start. Ah, eu pus errado aqui, ó. Isso aqui... Agora tá certo. Fala, garoto! Cara, não lembro direito como é que joga isso aqui. Eu joguei um pouquinho. Ih, já perdi o item lá. Um joguinho de navinha, né? Um joguinho de navinha. Sugestão do nosso amigo Barecelu, que é patrono aqui do canal. Graficamente é muito bonito esse jogo. Só que eu acho meio sacana esse jogo aqui. Tem hora que dá uma pelada. Que nossa senhora, que jogo apelão. Deixa eu ver aqui. André Ferraz, foi da primeira leva de jogos do Neo Geo. Cara, você sabe que eu não sei, velho? Eu acho que deve ter sido sim, cara. Ui, que medo! Eu lembro que na primeira leva teve Magician Lord. Eita! Foguetinho! O que mais que teve na primeira leva? Teve Magician. Teve. Cyberleap, né? 1975. Acho que Fatal Fury também. Levei uma carcada por trás. O cara nem usou KY.
Eu não sei no Japão se teve outros jogos, né? A primeira leva de Neo Geo. Agora vamos lá apelar aqui, ó. Vou usar essa arma aqui, ó. Ah, tô nervoso agora. Eita porra, olha o tamanho do bagulho, mano. Só dando Howlis! Tome! Tome, chifrudo! Tome! Ferrou! Morreu! Magician Lord eu nunca joguei, cara. Ele, André Festa que comprou no ACA do Switch. Ah, eu acho muito difícil o Magician. Eu não, nem, acho que eu joguei uma vez só, achei muito complicado, cara. Acho que Ninja Combat também é da primeira leva de jogos de Neo Geo. Ninja Combat tem macetinho pra jogar ele. Ah, então, o André Fiaz confirmou pra nós aí. Ih, cara, é pra eu pegar a arma errada, caceta. Fiquei empolgado aqui. Entendi, André. Sabe onde é que eu vou pesquisar a informação? Lá no DGDC. Daqui a pouco eu coloco a voz da Jaguatirica aí pra tocar pra nós. Navinha. Nossa senhora, que é isso? Ai, que medo. Caramba, mano, acoplou ali um consolo na frente da nave, deve ser alguma coisa bem penetrante aqui, meu. Tome, safado. Vixe, agora, hein? Esse padrão que eu não tô entendendo aqui. Agora entendi. Morreu! E agora, onde é que eu acerto aqui? Olha que efeito legal, caiu lá embaixo. É tipo uma nave-mãe gigante isso aqui, né? É que os mísseis aqui demoram muito pra cair, né? Sai! Oi, Priha! Seja bem-vinda! Oh, ganhei vida, Miaugão. Deixa eu dar uma boa noite pro pessoal que tá aí. RPG House Stream. Oi, menina treta. Nossa senhora. Juliano Passar, esse jogo é muito bom. Acho que ele está no ACA Neo Geo. Tá sim, o nosso amigo André confirmou agorinha. Quem puder compartilhar a live. Se bem que hoje tem algumas notícias. Preparei pauta, incrível. Nossa, que medo. Saiu o raio mijão ali, mano. Que susto. Nossa senhora, um raio ejaculador ali, meu.
Nossa, que susto. Esse inimigo aqui tá mais tranquilo, assim, não tem. Não é nada assim. Complicadão, né? Só é demorado, né? Ah, acabou? Que josta! Ah, eu demorei muito, será? Acho que eu demorei muito. Fala, Yurizeiro. Deixa eu ver, Yurizeiro. Xenobite K, seja bem-vindo. Essa aqui é a navinha de Neo Geo. Ué, acabou? Ah, acho que eu embacei muito e passou de tela. Mais um pouquinho. Opa, deixa eu tomar meu suquinho aqui pra ficar calmo. Yurizeiro, eu baixei Call of Duty Black Ops Zombie e muito épico. Gostei muito. Pô, que legal, cara. Tem aquele modo que é meio jogo de navinha, né? Não é jogo de navinha, como é que fala? Esqueci o nome da bagaça lá. Tipo Smash TV, né? Em que você tem que enfrentar as hordas zumbis, alguma coisa assim. Lembro vagamente. Ah, gostei da música dessa fase, hein? Nossa senhora, o tiro passou ali rente, cara. Passou ali do lado da beirola. Ui, que medo! De onde veio esses caras? Que safadinhos! Ui, morri! Ó, isso aqui é totalmente Zevios. Fala, disqueta amarela, seja amarela, disqueta amarela. Seja bem-vindo ou bem-vinda. Mísseis cabeçudos. Que medo. Pessoal que tá acompanhando aí a série do nosso amigo Masato, tem vídeo novo aí, capítulo 3 de Donkey Kong, que tá aí na descrição do vídeo. Uhul! Quase que eu fui pra cima do tiro. E nesse vídeo novo, Masato continua sua jornada pelo joguete. Fala, Luiz! Tudo bom, Miangon? Luiz Amago! Ah, cansei de apertar botão aqui. Esses inimigos dão um raio vomitão? Ai, cara, veio por trás, meu. Pô, que sacanagem, cara. Bobiei. Nossa, que tela comprida essa aqui, meu. Tá me dando tédio já. Bom, vou vestir uma arma.
Que merda. O que? Já acabou a arma? Ai, caceta. Deixa eu ver se tem arma. Não tem mais nada. Ferrou. Aí o míssil tá ligado. Socorro. Ah, fui pra cima do tiro. Então esse foi o jogo de hoje. Vou colocar aqui meu nome. Pronto, tá aí. Um joguinho bem bonitinho, bem legal de Neo Geo. Até que eu cheguei longe nesse jogo. Primeira vez que eu chego nessa tela. Bom, dá uma boa noite aí pro Israel Argentino. O Luiz tá falando que eu tô cego. Faz uns 10 minutos, 10, 15 minutos que já tá aí. Mentira que eu vi sim. Você tava com o seu outro canal, seu mentiroso. É, o visual lembra um pouquinho o Chevils, né? Somente aquelas placas que ficam girando ali e são invencíveis, né? Então vou colocar aqui, ó, a vinhota. Tirar aqui do jogo. Belíssima indicação aí do nosso amigo Baré. Cadê a notícia? Achei. Vamos lá, cadê? Conheça o VGDB, Videogame Database, um museu virtual dos videogames, totalmente em português, com informações sobre todos os consoles e seus jogos. Visite o site no www.vgdb.com.br. Bom, aqui no Videogame Database a gente pode procurar aqui o Alpha Mission. Vamos ver o que vai aparecer aqui. Alpha Mission. Aqui, Alpha Mission 2 tem várias versões. Vamos pegar aqui do Neo Geo AS. E diz aqui, jogo de tiro espacial, shmup, né? Vertical, scroll vertical. E além do Neo Geo AS, ele foi lançado para arcade, Neo Geo X, Neo Geo CD, Wii, PSP, PlayStation 3. Ambos na PSN, e também precisamos complementar com informações aí que foi saiu para Switch e para consoles dessa atual geração, né? Então a gente também tem aqui no site esses scans, né, do material, né, original aqui. Então aí, ó, The Bloody War Continues in the Year 2525. Meu inglês é foda. Então tá aqui, historinha do jogo. Aqui a lateral, aqui, ó. Chegue mais e decole. Oh, chegue mais é sensacional, hein? A guerra sangrenta continua no ano 2525. Proteja a terra dos aliens invasores nesse tiroteio no espaço. É fantástico. 47 megas. Excelente. Tá aí o Videogame Database. Vamos lá pro DGDC agora. DGDC. Bom, temos duas notícias aqui no site hoje. Vou pegar aqui a primeira falando sobre He-Man. Deixa eu aumentar aqui a imagem. Eles estão quase se beijando aí. E diz aqui o nosso amigo Bonas. A DC divulgou as primeiras imagens de Injustice versus Masters of the Universe, que reúne os heróis da editora com He-Man e companhia. Na HQ, o He-Man decide se juntar aos heróis da DC para derrotar o Superman. Na HQ, o He-Man decide se juntar aos heróis da DC para derrotar o Superman. Ah, sim, no Injustice, não é verdade. Ele é o ditador lá no universo Injustice. O roteiro é de Tim Seeley, eu não conheço. E artes assinadas por Fred E. Williams II. Esse nome não me é estranho. Essa HQ será lançada essa semana nos Estados Unidos. E não há previsão de publicação no Brasil. Então tem umas páginas aqui que foram liberadas. Deixa eu abrir aqui, ó. A arte tá bem bacana. O He-Man tá com uma cara meio triste aqui, mas beleza, né? Mudar aqui, ó. Aqui eu acho que é uma capa alternativa. É isso mesmo, ó. Capa variante. Caraca, como é que chama esse cara aqui que... Puta, esqueci o nome desse carinha, velho. Aí tá aqui a Tila. Quem mais? Aqui é o mentor? Parece que é o mentor, né? Ah, não é o mentor, não. Olha o corpo aqui. Pô, acho que tá bacaninha dessa HQ, hein?
Lembra até o traço de um desenhista das antigas chamado Mark Teixeira, né? Que é uma arte meio suja e tal. Aqui os pais do He-Man. Ou o gato guerreiro. Aqui a... Como é que chama? A feiticeira, né? Feiticeira. Zordak. É, não lembro o nome dessa bruxa aqui. Esqueleto. Ariete. Mentor. Etc, etc. Então tá aí, ó. Puta, isso aqui é legal, hein? Gostei. Arte bacana dessa HQ. E vocês aí, curtiram a ideia aí? He-Man no universo de, da DC aí, meu? Diego Plant, seja bem-vindo aí. O Diego tá falando que o He-Man está com as mamicas de fora. Deixa eu ver. Tim Sale é o mesmo de Superman 4 Estações? Cara, não, agora eu vou ficar te devendo, hein? Será que é o Falcon? Não lembro, cara. Era Falcon esse personagem? Deixa eu ver aqui. Falcon Masters of the Universe. Aqui não apareceu nada, meu. Ah, nem lembro. Depois a gente vê isso aí, turma. É Hordak ou Zordak? O cara do trono voador é o Falcon. Ah, tá. A parceira maléfica do esqueleto se chama Maligna. E almejo fazer cosplay dessa desgraçada. Pô, legal. Vai ficar da hora, Priha. Vai ficar muito legal. Bom, agora vamos partir aqui para uma história triste, né, pessoal? Que faleceu aí um artista aí. Ei, cara, tô abrindo tudo a mesma janela. Ô, burro pra caralho. Deixa eu abrir aqui, ó. É, o autor desse mangá aí que tá sendo publicado no Japão. O nome dele é Hiroshi Kajiyama. E o que que ele tem a ver, assim, com o nosso universo, que é o universo de jogos, né, tal. Esse cara, ele fez ilustrações para duas séries bem famosas. Uma delas é Golden Sun, que saiu para Game Boy Advance. E também fez ilustrações para a série Shining Force, mas para o Shining Force Gaiden. Então, o pessoal que curte games deve lembrar-se do traço desse cara. E como é que ficou sabendo, né, dessa notícia aí, né? Essa notícia triste aí. Foi que o filho dele publicou na conta do pai, né, essa nota, né, de essa notícia, essa triste notícia, e depois foi confirmada essa informação através de um site chamado Comic Natalie. A editora, né, onde ele publicava os mangás dele, confirmou essa notícia aí, né. E as informações sobre esse artista são bem escassas, né, na internet. Primeiro que a gente não sabe quantos anos ele tinha, por exemplo, né? E o filho também se limitou apenas a essa notícia do falecimento e nem falou quando ele se foi, a causa da morte, né? E esse artista, o Hiroshi Kajiyama, ele começou a trabalhar com design de jogos lá nos anos 1990. Ele trabalhou nos jogos Dragon Master Silk 1 e 2, eu não conheço esse jogo, mas ele fez muita coisa lá, planejamento, cenários, design de personagens, e além desses jogos Shining Force, Gaiden, Golden Sun, e também fez outros trabalhos que eu não listei no artigo. Na parte de mangá, ele desenhou um mangá chamado Dual Soul, One Body, eu não conheço, e no ano passado lançou um trabalho novo chamado Curse Blood, que teve o primeiro encadernado lançado no finalzinho do ano passado. E ele também estava envolvido no trabalho, num anime chamado Seven Senses of the Reunion. Em japonês é Shichisei no Subaru. Então é isso aí. Felizmente não tem muitas informações sobre esse cara, mas o traço do cara é fantástico, olha só. Aqui tem umas imagens, né? Deixa eu ver se dá pra aumentar mais. Olha só que legal, isso aqui são... Eu achei lá no Pinterest. É da série Shining Force Gaiden. Então são ilustrações muito legais.
Muito bacanas. Acho que, se não me engano, na notícia original tava que ele trabalhou também em Shining Force 3. Agora eu não sei se foi em qual dos três, né, que saíram para Sega Saturn que ele trabalhou. Mas o traço dele é muito bonito. Certo? Então é isso aí. Deixa eu ver se tem alguma coisa a mais que eu queira comentar. Deixa eu ver aqui. Old Geek. É Landstalker? Parece, né? Parece ser o cara que fez o Landstalker, mas não estava constando lá na lista. Deixa eu ver aqui. Shining Force Gaiden, o Luiz. Quem fez Shining Force 1, eu dei uma pesquisada, foi outro artista, né? É, Xenobite, que ele trampou nos Shines de Mega? Não. É, foi outros dois artistas que fizeram. Acho que um fez o Shining The Darkness e um outro fez o Shining Force 1 e 2. É, deixa eu ver se tem algum jogo de graça hoje. Até tinha, mas acho que esgotou. Vamos ver se ainda tem aqui. Que lá no Indie Gala sempre tem uns joguinhos de graça lá. Mas tipo, tem que ser na hora, sabe? Por isso que eu, na hora que eu publico lá no Facebook, já tem que estar ligado lá. É, aqui já acabou, ó. Tem aqui até informação aqui, ó. É, acabou aqui hoje, né? É, você perdeu aqui o giveaway. Então, todo dia, quando rola esse giveaway aí, eu coloco lá no, na página do Facebook. Então, dá uma curtida lá que tem sempre novidades. Deixa eu ver o que mais que eu tinha separado. Tem um... Tava vendo uma notícia no Anime News Network de um encadernado que vai sair, não sei se acho que no Japão. É chamado Dust 18, é um trabalho do Osamu Tezuka. E pelo que eu entendi assim, ele vai sair um encadernado, né? Ele já tinha sido publicado na época. É um mangá de ficção científica. Então quem curte aí o trabalho do Osamu Tezuka é muito interessante, né? É, obviamente que vai ser no Japão, né? Tá tudo em japonês aqui. Aqui tá os personagens e tal. E pelo preço, assim, não tá muito caro. Tá... Vai custar 35 dólares. Quer dizer, pro padrão brasileiro tá caro, mas... Mas pra um mangá desse porte, assim, eu acho que tá legal, porque o... Ele vai ter 100 páginas, mais ou menos. É um encadernado e tem um trabalho póstumo aí. Quer dizer, póstumo. Já tinha sido publicado na época, né? Na década de 70. E tá aí, né? Agora sendo relançado lá no Japão. Espero que saia nos Estados Unidos. E quem normalmente traz os trabalhos do Osamu Tezuka aqui no Brasil é a New Pop, né? Eles lançaram o Dororo. A antiga Conrad tinha lançado algumas coisas. E é isso, turminha. Eu curto esses mangá clássico aqui, né? Então, pra mim, é muito bacana ter esse tipo de material sendo republicado, né? A gente não esquecer o trabalho do mestre Osamu Tezuka, né? E é isso aí. Hoje acho que é de notícia é só isso. Deixa eu ver aqui. Luiz está falando que tinha uma foto do Shining Force 1. É, talvez eu tenha pego por engano a imagem, então. Esse é o do Shining Force 1. Ah, então eu devo ter pego a imagem errada aí. Se por acaso eu... Que estava acreditado como sendo do artista Hiroshi Kajiyama, né? Então se eu peguei a imagem errada... Peço mil desculpas aí. E eu vou dar uma dica de filme. É um filme já antigo, né? Mas antigo assim, é 2015 pra cá. Mas quem não assistiu, gostaria de recomendá-los. Que eu achei muito bacana. Trata-se de Os Oito Odiados. Filme do Quentin Tarantino. Ele é um filme assim que... Basicamente se passa numa cabana
E conta a história de um cara que tá levando uma prisioneira. Eles têm que chegar numa cidade. Só que no caminho eles acabam dando carona para dois sujeitos. Que por coincidência são esses dois que estão na tela. Que é o Samuel Jackson e esse outro cara que eu esqueci o nome. E eles vão parar numa estadia assim no meio do trajeto. Porque tá vindo uma nevasca, né? Tá nevando ali na região. Mas tá vindo uma nevasca ali, né? Então eles têm que ficar... Tem que ficar num lugar seguro, né? Pra não ficarem atolados no meio do caminho e acabarem morrendo de frio. Só que nessa cabana, nessa estadia aí, começam a acontecer coisas estranhas, assim, porque suspeita-se, né, que as pessoas que estão ali, pelo menos uma, esteja envolvida ali com a prisioneira que o protagonista da história tá levando. Quer dizer, é um dos protagonistas, né? E esse filme é legal, assim, porque ele segue a estrutura dos filmes do Tarantino, né? Então, o filme não tá em ordem cronológica. Tem um capítulo, ele é dividido em 5 capítulos, e um dos capítulos desse filme, não tá na ordem, né? Então ele cria uma história bacana, assim, antes, o que acontece antes do filme, né? Então, esse capítulo que tá fora da cronologia, né? Cronologicamente tá fora de ordem. E tem uma das cenas mais engraçadas da filmografia do Tarantino, que é uma hora assim que o Samuel Jackson faz um monólogo e ele explica como é que ele deu fim, né, a um cara que é um desafeto dele, né? Então foi é uma das cenas mais engraçadas de filmes assim do Tarantino que eu já vi. Então fica a minha recomendação aí para esse filme. Ele tem quase 3 horas de duração, mas você vê assim, passando rapidinho esse filme. Muito bacana. Certo. Então, o Digui, que os diálogos são muito bons mesmo, né? Oito Odiados é muito legal mesmo. Porra, cara, eu acho demais, velho. Deixa eu ver aqui. O Luiz está falando que. Negócio do loirinho, deixa eu ver aqui. Essa imagem aqui, então, eu acho que não, hein, Luiz? Deixa eu ver aqui, ó. Shining Force 1 Mega Drive. Vamos procurar aqui. Olha só, então, o que temos aqui. Só deixa eu pegar aqui, ó. Hiroshi. Aí já tira a dúvida agora. Deixa eu ver aqui, Shining Force 2. Cadê aqui? Cadê? Vamos procurar aqui, Rapidez. Rapidão. Vai, meu filho. Tá. Essa aqui é do 2 mesmo. Olha só que vacilo que eu dei aqui, ó. Essa aqui é a capa do 2 japonês, ó. Agora, será que a capa dos. Ele só desenhou a capa aqui? Deixa eu ver aqui se foi ele aqui. Hiroshi Kajiyama. Vou ficar com essa dúvida agora, hein? Quem que é o ilustrador dessa capa aqui? Se você que está assistindo essa edição gravada, me confirma depois quem que desenhou essa arte aqui, se foi Hiroshi Kajiyama ou foi outro artista. Eu acho que, deixa eu ver, pelo traço parece ser o mesmo artista, né? Mas eu não sou também um profundo conhecedor de arte. Então, ficaremos com essa dúvida aí. Mas quem souber aí, depois coloca nos comentários. Certo? Fala Eduardo Duarte, seja bem-vindo.
aos Zephyros. Eu comprei aquele livro da Mito sobre a obra do Tezuka, mas a preguiça ainda não me deixou ler. Ah, essa é um livro lá, né? Verdade. O Old Geek disse que acho que foi o Rob Liefeld. Bom, vou colocar aqui o Waffle. Este vídeo é um oferecimento. Use o código de cupom DGDC e ganhe descontos. E também vamos colocar aqui já logo invasão. Deixa eu ver quem. Primeiramente vou querer agradecer quem está aí, né? Na live conosco. Eu vou pegar pelos últimos comentários antes de fazer a invasão. O Zephyros, por favor, Mestre Robert Liefeld. Ou Liefeld. Old Geek, Josenberg, Priha, Eduardo Duarte. E o Van Clay, beleza, cara? Salve aí, Van Clay. Old Geek, Priha, Luiz do Heavis TV, Zinobite K, Josenberg, Diego Plants. O Zephyros, vou fazer cosplay de Dr. Manhattan. Mas tem que ser com o binguelo de fora, hein? Juliano Passaretti, Maurício Baia. E toda a rapaziada que apareceu aí, muito obrigado. Agora vamos pegar o link aqui para fazer a invasão. Bom, deixa eu ver. A comunidade Mega Dev tá com 14, Galaxy tá com 7, Jogo das Antigas 6. O Jogo das Antigas está com menos pessoas, né? Vamos invadir a live dele, então. O que ele tá jogando aqui? Resident Elvis. Que merda. E Fight Cage Samurai Showdown. Ó, que musiquinha tenebrosa. Dá até medo. Agora eu já errei. Já foi, filho. Já fiz errado. Onde que tinha uma mulher na sala de cinema ao meu lado que surtava sempre que o Dr. Manhattan aparecia em Watchmen. Vou colocar invasão DGDC News. Vou colocar invasão Dr. Manhattan. Vai dizer de novo que eu não zerei, né, ô Bruce? Não zeraste ainda. Hashtag invasão Dr. Manhattan. Salvar todo mundo, agora se rala. Ô, Tadeu Teixeira, Eduardo Duarte, obrigado pela invasão aí. Ô, o Digui que já apelou. Quero ver ele morrendo. Parece ele morrendo? Is that Jill? Is that Jill? Mas olha só. É a segunda invasão. Are you with anybody, Jill? Mas olha. Vem chegando, DGDC vem, Tadeu. Vem, Tadeu, vem de emoção. Tadeu, você é da caravana de onde? Da caravana de São Paulo? Vem onde, Dick? Vem, Eduardo. Vem. Pô, esse cara é bom, hein, meu? Cadê o auditório do chat? Olha só, se você ainda não é inscrito no canal do DGDS News, você pode agora nesse exato momento. Vai lá, chegando. Aí. O cara é demais, hein? Olha o Juliano Passetti, obrigado aí também pela invasão. Canal do DGDS, vem o Zé. DGDS. Você é da caravana de onde de Zephyros. Aqui vem Eduardo. Vem chegando. Pô, sensacional. Valeu, rapaziada. Então, trazemos mais notícias e outras paradas amanhã. E tchau pra vocês aí. Acabou. Vou deixar rolar aqui, ó. Se você não é inscrito no canal do ZGDC News, você é um trouxa. Fui!